Oi meninos, tudo bem? Então dessa vez eu tô aqui de volta. Eu vim trazer pra vocês uma resenha que eu tava bem curiosa pra testar essa máscara. E a máscara é essa aqui da Sekamura. Ela é uma máscara profissional. Ela é uma máscara de tratamento para cabelos coloridos. Ela promete tratar, hidratar, manter a cor dos fios, brilho tridimensional, proteção UV solar e tem manteiga de karité e Lumine System. Essa máscarazinha aqui. Essa daqui eu comprei na Beleza na Web, tá, gente? Eu vou colocar a foto dela aí para vocês verem melhor. Então, ela é branquinha, o cheiro dela não é muito agradável, mas também não é aquele cheiro insuportável. Ela é intermediária, tá? No cheiro. E ela é bem branquinha, então todas as meninas que têm cabelo loiro, tingido, com mechas, pode usar que não vai amarelar. E como eu pintei o cabelo, tem vídeo aí já no canal ensinando como pintar o cabelo sozinha e tratar ao mesmo tempo. E como pintar o cabelo quem tá passando por transição capilar. Eu estou passando por transição capilar do Enê, tá? Não é uma transição pro cabelo ficar cacheado. É só pra mim parar de usar o Enê. Então, continuo com as químicas. Até pra quem me pergunta muito que tipo de alisamento que eu tô usando, se eu ainda tô usando Enê. Gente, eu não tô mais usando Enê. Já tem uns 4 a 5 meses. A progressiva que eu tô usando é essa aqui. Vou mostrar pra vocês, que vocês sempre me perguntam. É a da Naturale, ela é 100% orgânica, totalmente natural. Então, ela alisa todos os tipos de cabelo. Ela também alisa cabelos cacheados, afro, liso e quimicamente tratados. Então, é essa progressiva que eu tô usando, já usei duas vezes e eu gostei bastante. Ela alisa, meu cabelo é bem grosso na raiz, mas ela alisa beleza, então eu tô usando ela. Como eu pintei o cabelo, eu precisei fazer um tratamento próprio pós-química. No caso, essa máscara, ela é pós-coloração, né, que é para o cabelo tingido. Meu cabelo, ele não é dessa cor, não é esse preto, assim, ele é castanho bem claro. Eu não gosto da cor dele, então sempre que tá aparecendo na raiz eu já pinto. E gosto de um tom bem azulado. Então, se você quiser saber como eu pinto tudo direitinho, só olhar no vídeo, já tá aí no canal. É um vídeo anterior a esse. Então, gente, vamos falar da máscara. Eu testei a máscara, tem passo a passo aí pra vocês. Então, você continue assistindo o vídeo que você vai ver como ela age, como eu uso. E é isso, até daqui a pouquinho. Eu pintei meu cabelo, gente, por isso que eu comprei essa tinta. Eu pintei recentemente, eu fiz vídeo pra vocês de como pintar o cabelo quando estamos passando por uma transição capilar. Não é apenas pintar normal só com a tinta, não. É diferente, então depois vocês conferem no vídeo. Então é isso aqui, ó. Eu vou fazer essa massagem assim, sem gravar. Porque depois eu trago o resultado pra vocês. E minhas considerações finais do que eu achei da máscara. Tá? Esse lado aqui já tá bom. Olhando pro espelho ali atrás, gente. Então tá, só esse aqui eu vou deixar agir o tempo que a máscara pede. Quando eu voltar, eu falo pra vocês o tempo que eu deixei, tá bom? Então, meninas, o vídeo foi esse, espero que vocês tenham gostado. Aqui eu já tô com o resultado do tratamento. Ficou bem macio o cabelo, muito macio. E uma das coisas que essa máscara me chamou bem a atenção foi o frizz, que aqui em cima não ficou nem um frizz, se você perceber, tá bem... bem lisinho o cabelo, não tem nenhum frizz. Meu cabelo tem bastante frizz porque é os cabelos novos que estão nascendo.
E aqui o cabelo tá modelado com a Babyliss. Se você quiser saber como eu modelo com a Babyliss, é só olhar no vídeo que já tá aí no canal, que eu mostrei o passo a passo de como modelar o cabelo sozinho com a Babyliss. Então, eu gostei bastante, ficou bem macio, o brilho também ficou bem legal e realmente ela respondeu às minhas expectativas no quesito de tratamento, tá? Então, o brilho, olha, não sei se vocês vão poder perceber, mas ela ficou muito brilhoso o cabelo, muito macio, aquela aspereza que deixa quando você pinta o cabelo não ficou. Também não ficou porque eu pintei de uma forma bem diferente, né? Então vou mostrar atrás para vocês, ó. Então é isso, meninas. Eu fico por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo.